Vai lá, Vitor. Corre lá, Vitor. Vai lá, filho. Papai tirar foto. Aí, uau. Correndo lá na frente. Vai. Thank you very much. I'm Johnny Morgan. We got one more for you. Have a great night. Wait. Then try to walk. Belinha. Vitor. Vai daí. Aí, ó. Bela. Aê. Bolinha.